encerrando aqui o serviço do doutor Paulo aqui. Mais um serviço aqui feito para a W Máquina. Mais um cliente satisfeito. É isso aí. Mais um cliente satisfeito aí, graças a Deus. Mais uma missão de dever cumprido, né? Vamos partir para outra obra agora, né? Graças a Deus. Precisar da gente, fazendo os açudes, terra para nós, desmatação. Não dispensa serviço não. Se der pra gente, a gente cai pra dentro.